Aconteceu na última sexta-feira, dia 26 de junho, o Arraiá do Educandário Senhora Santana, que foi abrilhantado com as apresentações das crianças. O maternal das tias Moliane e Aline apresentaram a coreografia da música Show Preguiça. As turmas do nível 1, nível 2 e alfa das tias Verônica, Edilza, Quíbia e Irilândia e também da tia Vanúzia apresentaram uma bela quadrilha matuta. Já as turmas do primeiro e segundo ano, das tias Léa e Ceiça, fizeram a linda apresentação com coreografia. Turma do terceiro ano da tia Lucinha homenageou Luiz Gonzaga. Saudade bonita que festeja teu nome, Luiz. Minha morena. Dois farol, dois cercar. Isso. Olha o cochilo. E a turma do quarto ano da tia Ana Iris homenageou Dominguinhos. Para finalizar, os alunos Maria Clara e Arthur fizeram apresentações. Foi uma noite agradável, onde teve a participação dos pais dos alunos da escola. Isso! E agora? Quando olhei em alto. Bora lá, Arthurzinho! Quero ver a voz!